Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, that's right. To the league store, all the boys and have some bean and juice and the reed. Don't hold up, you could just like we. We must take calls and talk and cheat. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, no get sweeter. So why can I do really low it? To me, from easy living like a port. And a clean flight and a cutie leech. Chuppet, sand, and a trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Gina, all I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Começando agora o Prêmio Destaque Mulher de Joinville, aqui na Sociedade Harmonia Lira. Um evento que valoriza a mulher, tanto no mercado de trabalho, quanto nos seus afazeres tantos que nós temos, não é verdade? E nós estamos muito felizes de poder receber toda a sociedade joinvilense, comunidade, para prestigiar essas mulheres que realmente nos últimos 2 anos fizeram a diferença. As nossas homenageadas hoje receberão obras de arte, todas elaboradas por escultores joinvilenses. Se não joinvilenses de nascimento, joinvilenses de coração. Obras lindíssimas farão parte da vida dessas mulheres. Walk to the front and walk to the side. Let the hands walk, let the hands fight. Looks like stand aside. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Gina. O oferecimento deste grandioso evento é de Renova, Clínica de Medicina e Estética. A decoração de nosso salão ficou a cargo de Caran Eventos, feito especialmente para o nosso evento. Estou tendo um prazer num baile de gala, já que Lalu Festas é tão famosa, né, André Liz, de estar usando um dos seus modelos. Eu amei esse vestido. Que ótimo. O seu também tá lindíssimo. Ambos Lalu Festa. Fala um pouco desse modelo que nós estamos usando hoje. Então, esse modelo é um vestido da Vapors, todo produzido manualmente, com tintura, todo corte e uma peça, posso dizer que seja exclusiva. Bem diferenciado uma da outra, porque toda a modelagem dele dá esse diferencial no produto. Se adequa ao corpo maravilhosamente bem, eu estou me sentindo super bem. Hoje, usando aqui no Prêmio Destaque Mulher, Lalu Festas. Nós estamos falando do Prêmio Destaque Mulher 2010, aqui na Sociedade Harmonia Lira, promovido pela colunista social Fabiola Bernardes. Eu vou conversar com a premiada na área das artes plásticas. Ela é Gleici Kannenberg. Boa noite, Gleici. Boa noite. Você tem uma carreira brilhante na área cultural, sempre à frente de grandes projetos, exposições. Qual o momento da sua carreira hoje? Como é que você define pra gente? Olha, eu acho que é o auge, sim, da minha carreira. Foi maravilhoso esse prêmio. Eu acho que é um reconhecimento de todo o trabalho que a gente tem nessa trajetória das artes, né?
E nós sabemos que o trabalho do artista, ele não é fácil. Não o próprio trabalho, mas sim a essa parte do reconhecimento. É difícil. É muito difícil porque eu já faço, eu sou ceramista, faço ceramista há uns 15, 16 anos mais ou menos. Agora é que a coisa começou a me fazer resultado, comecei a ser conhecida. Então é uma caminhada. Caminhada longa, mas o reconhecimento para quem tem o seu talento, ele inevitavelmente acaba vindo. Ai, muito obrigada, eu fico lisonjeada por ter recebido um prêmio assim, ainda mais uma artista que também é minha amiga, a Marlene Avancini. Eu adorei a peça dela, mas... Sim, a obra que a Gleice recebeu hoje é da Marli Avancini, também uma das artistas participantes no evento. Nós agradecemos sua presença, eu aproveito a oportunidade para lhe agradecer e dizer que é um prazer ter trabalhado com a senhora, ter visto suas obras e desejar muito sucesso. Ah, eu agradeço também, estou super feliz, agradeço a você, a Fabiola, toda a produção da Fabiola, foi maravilhoso. Estou assim, radiante. E quando a gente pensa em fazer um evento dessa grandiosidade, a gente sempre procura linkar esse evento com alguém que encara a mulher e que entende a mulher e que entende o ser humano e o que tem de beleza em torno dele. A beleza interna, obviamente, mas também uma marca ou uma empresa ou alguém que fale com a mulher de igual para igual. Eu quero muito agradecer a participação, o oferecimento desse evento da Renova Clínica de Medicina Estética, que acaba de nascer em Joinville. Para nosso prazer, nascendo aqui nesse evento, no Prêmio Destaque Mulher. Um evento que ressalta, valoriza, premia e homenageia as mulheres joinvilenses. E por que não dizer que nós estamos quase que no mesmo barco, né, Mozart? Então, a Renova, ela é uma... aqui em Joinville, principalmente assim, sentindo o mercado e vendo o que tinha e o que não tinha, então eu busquei, procurei, olhei tudo que tinha de melhor para trazer para cá, né? E a gente montou, tá lá, tá prontinha, linda, maravilhosa, preparada, esperando essa mulherada toda aparecer para prestigiar e aproveitar tudo que você tem, porque a tua aparelhagem é realmente assim, é um... O que existe hoje de melhor em estética, a gente tem ali. É laser, é aparelho para celulite facial, depilação... Bronzeamento. Bronzeamento, que não dá para deixar de falar, né? Vamos falar dessa máquina? É, essa máquina, que nem tu diz, é tudo de bom. Essa é tudo de bom. Porque ela é uma cabine de bronzeamento, então você fica em pé... 30 segundos sai bronzeada, não tem luz, não tem lâmpada, radiação, UVA, nada. Então, totalmente liberada pela Anvisa, né? Que é uma coisa importante. Não faz mal para a pele. Com certeza, hoje é um aliado para a mulher, né? Porque quanto menos sol, né, hoje a mulher pegar, melhor. Então, isso só veio acrescentar para que a mulher fique bonita, né? Sempre, assim, com uma tonalidade, assim, saudável, né? E não se exponha tanto ao sol. É fantástico, porque eu acho que as mulheres hoje, elas precisam desse momento também em que elas entram no lugar e falam assim, agora é a minha vez. Porque, gente, as mulheres, elas estão tão antenadas, com tanto pique, que chega uma hora que eu acho que a gente precisa de um espaço que cuide da gente. E é bem essa a proposta, assim, sabe? Então a gente tem desde drenagem linfática, massagem terapêutica para relaxar, para ir lá fazer nada, chazinho, cafezinho. Tudo de bom. Tudo de bom. Para sair de lá maravilhosa, assim. Tem toda a estrutura. Mozara, e você é médica, né? A Mozara é médica radiologista, já super conhecida em Joinville, casada com uma pessoa muito legal, né? Que é o Cláudio, um querido, todo mundo conhece também.
E eu acredito que o fato de você dirigir a clínica como médica, isso dá uma segurança muito grande, né, para todo mundo. A gente nota nas clientes que estão vindo na clínica essa segurança maior. Todas perguntam, mas e quem que está à frente disso, né? Quem que vai aplicar, porque inclusive ela aplica, ela mesma faz aplicações, né? Então isso deixa a cliente mais segura no procedimento. E como é que estão os homens com essa história da beleza e da saúde? Pois é, uma coisa engraçada é isso, assim, que a gente abriu também pro lado masculino, né? A procura por depilação a laser de barba, bem legal, assim, sabe? Tipo, eles realmente se preocupam, tem homem fazendo massagem, sabe? Tipo, a mulher veio, daí já o marido veio também, tá fazendo também. Então eles estão bem antenados, assim, tá bem legal. Nós temos que aproveitar que agora nós temos uma clínica com todo o equipamento, com todo o diferencial aqui em Joinville. Renova, acaba de nascer e vai renovar você, com toda certeza. Mozara, Sarai, quero agradecer muito vocês. É um evento, é a nossa menina dos olhos, né? E a gente agradece muito o teu apoio. Imagina, a gente que agradece estar aqui nessa festa tão linda. Renova Clínica de Medicina e Estética. Todas muito especiais, porque elas fizeram a diferença aqui em Joinville. E uma das pessoas que realmente fez a diferença e vai continuar a 1000 por hora fazendo, porque adora essa cidade e faz, exerce sua profissão com muita competência, é a Tânia Schatz. Foi a aeromoça, né, Tânia? Que delícia! Muito bom. Um conhecimento muito grande, né? Exatamente. Você, como maquiadora, conseguiu fazer curso em tudo quanto é lado desse mundo. Aproveitei, né? Uniu o útil ao agradável. Eu sempre gostei muito, né, da área de beleza, então aproveitei onde eu viajava, aproveitava para fazer um curso. Faz com muita propriedade, porque hoje você cuida da beleza das mulheres em momentos especiais. Eu acho que deve ser tão gostoso, né? Exatamente. É aquilo que eu falo às vezes para as clientes. Para mim, é assim, como se eu estivesse pintando um quadro. Que a gente vai ali se inspirando, vai fazendo. É muito bom isso. O que você achou de ganhar uma obra de arte como homenagem? Nossa, eu amei. Para mim, assim, está sendo maravilhoso. Hoje a Tânia está no Márcio Vargas Cabeleireiros, eu tenho acompanhado o trabalho dela, uma pessoa sensacional, uma pessoa iluminada que realmente está fazendo a diferença.